desenho é três patinhos foram passear. Oi, meus amores, meus favos de mel, boa tarde. Como é que vocês estão? Ó, minhas visitas já chegou, viu? Olha! Ó, minhas visitas, levanta, levanta a minha visita aqui pra receber a coxa. Olha, de retalho. Que lindo, eu ganhei, gente. Ó, a coxa de retalho com bolsa, com tudo, gente. Ó, pra isso. Aqui, ó. Cadê? Tira as almofadas daí de dentro, visita. Olha, gente, que eu ganhei, lindo. Vira o lado aqui, ó. Ah, é. Tá vendo, gente? Aí, ó, tá vendo? Ela veio buscar tudo de seda. Eu não disse a vocês que ela tinha me dado um bocado de retalho, que ela garimpou o retalho pra mim, trazia um saco de retalho pra me dar. Já vou, corre. Aí, agora tá aqui, ó. Ainda ganhou uma linda bonequinha. Pra neta dela, já viu? Eu não falei? Oi, oi. Aqui, ó, a mesma cara. Minha irmã. Aqui é a irmã, ó. A irmã. Ganhei bolsa. Aqui, ó. Sacola. Porta-pão. Pão. Ganhei. Cheia de flores. Olha aí. Tome, minha irmã. Aqui, gente. Tá vendo como é? É assim, ó. É fazendo e dando aqui. Já chegou pra levar essa bolsa bonita pra ela. Pra isso. Ô, glória. Olha que delícia. Tome, Janinha. Meu Deus, ela vai amar. Tome, agora vamos tudo lá pra dentro do quarto dobrar. Olha aqui pra vocês, meus amores, ó. Um beijo gostoso no coração, viu? Um cheiro, tchau. Foi só pra dar um alô pra vocês, que chegou minhas visitas pra receber as bênçãos. Glória a Deus, aleluia, louvado seja o nome santo e maravilhoso de Jesus. Tchau.